A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com você, meu irmão, minha irmã. Oremos. Senhor Deus, nosso Pai, Criador do céu e da terra, dirigi e santificai nossos corações e nossos corpos, nossos sentimentos, palavras e ações, na fidelidade à vossa lei e na obediência à vossa vontade, para que hoje e sempre, por vós auxiliados, alcancemos a liberdade e a salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Aniversariantes. Parabéns para você que aniversaria nesta quarta-feira, dia 3 de fevereiro. Parabéns a Anderson Nunes, em Santarém, Alexandro Soares, Edna Jansen, Gabriel Conceição, Gustavo Milhome, Islani Oliveira, Jarleane Viana, Juliana Barros, Larissa Lacerda, Leonardo Oliveira, Mariazinha Paiva, Matheus Costa, Miziane Galvão, Nina Rayala, Reni Rubim, Rodolfo Souza, em Santarém, Sandra Oliveira, Suzane Gomes e Tatiane Souza. Meu querido irmão, minha querida irmã, parabéns pela sua vida. Parabéns pela sua existência. Como é bom nos colocarmos diante de Deus e agradecer por esse dom, pela sua criação, pela nossa existência. Como é bom viver a vida seguindo aquele que é o Senhor desta vida. Como é bom conhecê-lo, amá-lo, respeitá-lo. Como é bom agradá-lo. Uma vida santa, uma vida abençoada, é uma vida que agrada ao Senhor. Por isso, parabéns quando a sua vida, ela é trilhada nesse caminho que leva à comunhão com o Senhor. Parabéns quando a sua vida, ela é reflexo do amor de Deus. Então, celebre esse dia com alegria. Agradeça ao Pai pela sua existência. Vá à igreja, participe da missa, agradeça a Deus, faça uma boa confissão, uma boa comunhão. Aproveite esse ano da misericórdia para agradecer a misericórdia do Pai, para agradecer a paciência que Deus tem para conosco e ao mesmo tempo pedir que essa misericórdia do Pai seja multiplicada também através dos seus atos, das suas atitudes. Parabéns, que Deus lhe abençoe.